Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de SQL e hoje nós vamos entrar nos comandos da DML ou Data Managed Language, linguagem de manipulação de dados. Então nessa categoria nós vamos aprender sobre os comandos insert, update, delete, que são dados para são comandos para manipular os dados dentro das tabelas. Primeiro comando que nós vamos aprender é o comando insert. Esse é o conteúdo da aula de hoje e os recadinhos rápidos. Não é inscrito? Já se inscreve, clica aí no se inscrever rápido e fácil, não atrapalha o vídeo e vem fazer parte do nosso time, meu bom. Aproveita, ativa o sininho para receber as notificações, porque são aulas de segunda a sexta, tá bom? Já deixa aquele seu super like aqui no início do vídeo, isso garante que você não esquece para o final e ajuda o nosso conteúdo. Se a gente ajuda com os vídeos, ajuda a gente com o seu super like. Bora para aula? Vamos lá, vamos lá. Deixa eu abrir o Workbench aqui, tá aberto. Na aula passada nós aprendemos um pouco sobre o modelo de entidade e relacionamento, como que eu crio o modelo através de um banco de dados existente e como que eu crio um banco de dados através de um modelo existente. A gente aprendeu essas duas formas e criamos aqui o banco de dados aula 7 com as tabelas semelhantes aqui ao que a gente já tinha anteriormente. Vamos deletar esse esquema aqui então, ó, botão direito, posso vir pelo drop esquema, tá? Ou mais fácil aqui, ó, botão direito, drop esquema, no caso do drop aqui a gente pode utilizar, drop now, ele beleza, mandou o aula 7, o esquema aula 7 pro Beleléu. Agora aqui no nosso nós temos as tabelas cliente e tipo cliente. Nós vamos aprender o comando insert na aula de hoje e as possibilidades que nós temos de trabalhar com esse tipo de comando aqui. Então vamos pegar uma nova abinha de script aqui, query new tab do current server, abriu uma abinha de script aqui, deixa eu deletar isso aqui, e vamos começar do zero aqui, vamos lá. Para a gente poder inserir registros dentro de uma tabela, nós vamos começar a trabalhar aqui com a DDL, certo? É DML, né? DML. Data Manipulation Language, ou linguagem de manipulação de dados. E o primeiro comando que nós vamos entender é o comando insert. O insert nós vamos utilizar para poder inserir registros dentro de uma tabela, tá bom? Então a sintaxe dele é o seguinte: insert into, certo? E aqui eu vou indicar, deixa eu colocar em comentário aqui, joga pra cá. Então, insert into tabela. E aqui nós podemos indicar os campos que eu quero utilizar da nossa tabela, tá? As colunas, values. E os valores para essas colunas, que são os valores do registro. Essa aqui é a sintaxe básica. Eu posso omitir as colunas, tá? Caso eu vá inserir todos os registros dentro da tabela, beleza? Se eu quiser inserir em uma coluna específica, um valor para uma coluna específica, aí eu sou obrigado a informar o nome da coluna. Vamos ver alguns casos aqui. Por exemplo, vamos lá. Vamos fazer alguns inserts aqui na nossa tabela de tipo cliente, beleza? As duas estão vazias. Eu tenho que começar por tipo cliente nesse caso, por quê? Porque eu tenho uma restrição na tabela cliente. Eu tenho uma restrição sobre o tipo cliente. Então, se eu tentar inserir um cliente de um tipo cliente que não exista, vocês vão ver que a gente não vai conseguir. Olha só, vou até fazer primeiro aqui para vocês verem que a gente não vai conseguir. Ó. Insert into cliente. Como eu vou inserir em todos os campos, eu não preciso especificar as colunas. Então, eu vou direto aqui para values e as colunas que eu quero trabalhar. Nosso cliente, vou deixar aqui ó, colunas, o modelinho, para a gente colar aqui. Aqui, ó, eu preciso de iCliente, nome, CPF, data de nascimento e tipo cliente. Então, iCliente é inteiro, então eu vou colocar aqui, ó, 01,
tá? 0, 1. Depois eu tenho... Insert está ativado aqui, ó. Depois eu tenho nome cliente, que é varchar. Então, varchar é texto, entre aspas. Nome Bruno, certo? Depois eu preciso do CPF. Lembrando que eu tenho CPF aqui, ó, tamanho 11, tá? Então, sem os símbolos especiais. E os CPFs, então, são 11, né? CPF, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok? Depois eu tenho data de nascimento. Data de nascimento também vai vir aqui dentro da aspa aqui, indicando que é uma data. E aí, nesse formato, nós vimos o formato que é ano, mês e dia. Então, 1978, ano, mês, dia. Ok? Beleza? Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Aumento, diminui aqui também um pouquinho, né? Já está no máximo, já está no mínimo. E depois, o que a gente precisa? Tipo cliente. Agora que entra o problema. Vou falar que esse cliente aqui é do tipo 01. Mas nós não temos 01 lá em tipo cliente. Olha o que vai acontecer quando a gente rodar esse comando. Como só tem esse aqui, os outros estão comentados, eu vou clicar direto no raiozinho e ele vai me dar um erro aqui, ó. Tá vendo? É erro nessa inserção aqui. Ele tá falando que não pode fazer essa inserção porque tem uma restrição aqui de chave estrangeira. A restrição de chave estrangeira falhou. E falhou brilhantemente, já que eu não tenho nenhum registro lá dentro de tipo cliente. Então não existe esse tipo cliente 01. É esse o problema, tá? Aí é que funciona a minha restrição, tá vendo? Como é que é importante. Então vamos fazer primeiro inserts aqui lá na tipo cliente. Então insert into tipo cliente values. Então lá aqui em tipo cliente, vamos pegar aqui, ó, colunas, eu só tenho o tipo do cliente, que é inteiro, e a descrição. Então inteiro, descrição, vou colocar aqui, ó, pessoa física. Tá? E já vamos colocar mais alguns aqui, ó. 02 e 03, já que isso aqui é chave primária, tá? Chave primária. Então eu não posso repetir aquele campo, tá certo? Então 02 vai ser pessoa jurídica, então jurídica. E aqui vai ser o 3 vai ser especial, tá? Cliente especial. Cliente especial, tá? Vamos colocar esses três aqui, ó. Vou selecionar esses três comandos aqui, clicar no raizinho, ele vai fazer os três inserts aqui na minha tabela tipo cliente, ok? Então aqui em tipo cliente a gente tem aqueles três dados, aqueles três registros inseridos aqui, ó. A gente vai ver de cara que esse aqui, vou selecionar só esse aqui para rodar somente esse aqui. Vou clicar aqui no raizinho, ó. Olha aqui, ó. Rodou. Então agora ele fez a inserção daquele registro ali, porque ele achou o tipo cliente 01. Certo? Vamos inserir mais alguns aqui. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar 10 aqui, ó. Aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, vamos inventar uns nomes aqui, ó. Astro Gerson Benegilda Clóvis Marson Maris Belena. Xingus Trildo Tramontila. Então só um nome bacana aqui. Argnelson Clares Terna e Neo Grisson. Neo Grismar. Neo Gris
Armar. Beleza. Vou mudar o CPF aqui só para não ficar igual, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só para ficar diferente mesmo, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos dar aqui algumas datas aqui, beleza? E colocar alguns tipos diferentes aqui também. Então isso aqui vai ser, por exemplo, 3, esse aqui também 3, esse aqui vai ser 1, esse aqui vai ser 2, 1, 2, 2, 3, 1, 1. Beleza, então olha só, vamos fazer esses inserts aqui na tabela cliente. Então selecionei tudo isso aqui, rodando, beleza? O que aconteceu aqui, Bruno? Duplicate 1. Ah, tá, é porque eu tentei inserir aqui, mas o 1 já tem, né? O 1 já tem, certo? Aqui, ó, eu já inseri o primeiro valor aqui, esse aqui, ele deu erro de duplicação da chave aqui, né? Rodando aqui, beleza, rodando, está inserindo agora, cliente por cliente, inseriu, beleza. Todos os nossos clientes já estão inseridos agora dentro da nossa base. Então, já fiz os inserts aqui, vamos comentar tudo isso aqui agora. Na tipo cliente e já fiz os inserts na cliente. Como que a gente visualiza esses dados? Agora, nós vamos começar com um comando aqui também da DQL, que é Data Query Language. É o principal comando agora, que é o comando, principal comando de consulta, que é o comando select. Select nós vamos aprender muitas formas de trabalhar com select ao longo do nosso curso, tá? Mas vamos começar a entender aqui agora para a gente poder ver esses dados aqui dentro das nossas tabelas, tá bom? Vamos consultar os dados que estão, então, na tabela tipo cliente. Olha só como que a gente vai realizar as consultas. Vamos começar a entrar nesse nicho aqui, ó. Então, select, e aqui eu informo as colunas que eu quero consultar. Vou colocar um select bem básico aqui e vou retornar todas as colunas. Então, select tudo, from e a tabela, tipo cliente. Esse comando aqui, faz uma consulta de todos os dados da tabela tipo cliente. Todas as colunas da tabela tipo cliente. Selecionando aqui, rodando, olha aqui, ó. Agora eu tenho um retorno aqui, certo? Deixa eu tirar aqui um pouquinho para baixo. O retorno está aqui. Esse select me retornou que na tabela tipo cliente eu tenho pessoa física com ID1, pessoa jurídica com ID2 e cliente especial com ID3. Certo? Ah, bacana. Eu quero ver agora todos os registros da minha tabela cliente. Então, select todos from cliente. Seleciona essa linha aqui para executar só esse select. Raiozinho. Olha aqui, ó. Todo o conteúdo que eu tenho na tabela cliente. Então ele retornou aqui para mim, ó, tudo isso aqui. Deixa eu subir aqui um pouquinho. Tudo isso aqui. Esse é o resultado da minha pesquisa, selecionando meu select, da minha consulta dentro da tabela cliente. Se eu quiser, eu posso ir filtrando aqui a minha pesquisa, mas aí a gente vai ter que ir melhorando, aprender novas cláusulas para a gente colocar dentro do select, aprender novos itens, novas where, a gente tem where, order, tem um monte de coisa que a gente pode colocar ali dentro do select e a gente vai entender isso aqui. Mas hoje nós estamos focando no insert,
A gente só usou esse select aqui para a gente ver que realmente foram inseridos registros dentro da nossa tabela. Vamos lá! A gente ainda pode fazer o seguinte. Deixa eu fechar essa consulta aqui. A gente ainda pode fazer o seguinte. Olha só como que fica um insert. Se eu quiser inserir somente algum... O problema aqui da nossa tabela que nós fizemos com not null. Então eu tenho que ter um nome, tenho que ter um CPF. O único que eu não preciso ter aqui é o data, né? É o data. Então acaba que a gente tem que informar todos os campos. Mas veja bem como que ficaria um insert aqui. Ó. Vamos inserir um novo cliente aqui. Vou até pegar esse insert aqui. Vou colar ele aqui. Se eu precisar informar os campos. Olha só. E aí eu coloco aqui então. Ó, e cliente. E aí eu começo a relacionar. O primeiro registro vem para a primeira coluna, tá? Depois eu tenho S, nome, cliente. O segundo registro, o segundo dado, vem para a segunda coluna, tá bom? S, CPF, cliente. D, nasce, cliente. E, I, tipo, cliente. Então, essa aqui é uma consulta onde eu informo os campos, certo? E os valores que eu quero adicionar dentro daqueles campos. Se eu fizer somente assim, ó, insert into cliente e cliente só como campo, ó, vamos fazer esse exemplo aqui, ó. E cliente, tá? Só aí nome aqui, ó. Suponhamos que os outros campos pudessem receber valores nulos. E eu quisesse inserir só o I, o ID e o nome. Eu faria I cliente, certo? Cliente, S nome cliente. E aqui eu colocaria somente os dados relacionados a esse campo, a essas duas colunas, tá bom? Como aqui eu quero inserir em todas as colunas e quando eu tiver esse caso, eu não preciso especificar qual coluna eu quero inserir. Tá certo? Beleza? Joia. Muito bem, então. Se a gente quiser rodar esse insert aqui, ó, vamos rodar. Vamos colocar 11 aqui. Um novo nome aqui. Bartoldo. Bartoldo. CPF do Bartoldo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Data de nascimento aqui, vamos só trocar para 2010, 4 e 2. E tipo de cliente vai ser 1, tá vendo? Seleciona esse insert, raiozinho, vamos ver se deu tudo certinho aqui. Deu certinho. Se a gente fizer o select todos from cliente, roda. Está aqui a nossa consulta, o resultado da nossa consulta. E nós temos aqui ó, o Bartoldo que acabou de ser inserido ali. Tá bom? Beleza, pessoal? Então, estamos começando a popular as nossas tabelas aí. E esse é o comando insert, para a gente poder inserir registros dentro de uma tabela. Esse foi o conteúdo da aula de hoje. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até a próxima aula. E até lá.